Vamos lá, a gente está montando mais um estágio 6 aqui, nessa Road Glide Special. A gente desmontou a frente da moto, né, para começar as instalações aqui, fazer a ligação do amplificador. E é importante uma dúvida que todo mundo tem referente à mídia original, tá? Os alto-falantes que vêm original na Harley, eles são de 2 ohms, tá aqui ó, 2 ohms. Então se você comprar um alto-falante convencional e colocar aqui, o que vai acontecer? Você vai ter meia potência da mídia. Então ao invés de você ter os 25 watts RMS que sai da mídia para alimentar o amplificador, você vai ter 12,5. Então embora você possa colocar um alto-falante de mais qualidade, ele vai estar com pouca potência. Porque na verdade é o seguinte, isso aqui é resistência. Então se você tem menos resistência, a energia passa com mais facilidade. Quando você tem 4 ohms aqui, que é o convencional dos alto-falantes, ele tem o dobro da resistência. Isso faz com que você tenha metade da potência saindo da mídia. Então, normalmente, o efeito que você tem, que nessas motos, quando você está a 120, 130, você não escuta, ele vai piorar quando você simplesmente troca os alto-falantes. Perfeito? A gente vai fazer um teste agora, colocar os alto-falantes aqui com o som original da mídia. E a gente vai aumentar para sentir a melhora da qualidade, porém vai ter um som mais baixo, ok? Battery full. Battery full. Low battery. Low battery. Battery full. Seu vídeo. Aqui estão as duas relações de potência e volume que calculamos. Cenário 1. Diferença de 105 dB para 110 dB, mais 5 dB. Razão de potência. Exige 3,16 vezes mais potência do amplificador. Percepção auditiva. O som parecerá cerca de 1,41 vezes mais alto, um aumento de 41% no volume percebido. Exemplo prático. Alto-falante de 90 dB de sensibilidade. Para 105 dB Right Arrow 31,6 watts. Para 110 dB Right Arrow 100,0 watts. Cenário 2. Diferença de 106 dB para 115 dB, mais 9 dB. Razão de potência. Exige 7,94 vezes mais potência, praticamente 8 vezes mais energia. Percepção auditiva.
o som parecerá cerca de 1,87 vezes mais alto, quase o dobro do volume para o ouvido humano. Exemplo prático: alto-falante de 90 dB de sensibilidade. Para 106 dB Right Arrow 39,8 watts. Para 115 dB Right Arrow 316,2 watts. Regra de ouro da psicoacústica. A cada mais 3 dB, você precisa do dobro de potência elétrica, de times 2. A cada mais 10 dB, o som parece o dobro de volume para o ouvido, mas exige 10 vezes mais potência, times 10. Então, só recapitulando, olhando o gráfico aí, vocês vão ver que a escala do dB é logarítmica. Então, para você aumentar 3 dB, você dobra a potência. Então, significa o seguinte: a gente fez a medição do kit dianteiro, que está dando 312 watts, para você conseguir dobrar a sensação de potência, né? E você está aumentando mais ou menos 10 vezes a potência. Agora, para a gente ganhar mais 3 dB, a gente vai ter que sair de 312 para 700 watts aproximadamente. É o que a gente vai fazer aqui. A gente vai chegar no 121 dB, acrescentando aqui nessa moto, kit estágio 6. Então a gente vai ampliar bastante aqui a potência dessa moto, chegando aí próximo aos 750 watts RMS, tá? Para isso, né, como o conjunto fica mais sensível, né, a gente vai usar aqui o Bass Controller aqui, que na verdade ele faz a equalização lá e a amplitude dos falantes traseiros, tá? Pra gente conseguir trabalhar com toda a capacidade do falante traseiro, utilizando aí os graves, médios e agudos dele, ok?